pessoal. Dia 13 de agosto de 2014, quarta-feira, rodovia Ayrton Senna, chegando em São Paulo. Tempo fechado, muita neblina e em alguns lugares aí já tá chovendo aí. Também já tô vendo uns pinguinhos de chuva aí no para-brisa aí, ó. Trânsito intenso, agora não tá parado, mas o fluxo de veículo é muito grande. Aqui já comecei a pegar um pouquinho de chuva e a tendência é piorar, viu? Estamos chegando aqui próximo Marginal já. Eu não quis pegar o trecho de Rodoanel lá porque é uma distância bem significativa. É bastante longe por lá. Então eu ouvi na rádio que a Marginal não tá tão travada e eu resolvi vir por aqui mesmo. Estamos aqui na altura de Penha, Avenida Guarulhos. E vamos encarar a Marginal aí, né? Daqui uma meia hora eu passo ela. Velocidade média aí de 20 km por hora. Conforme vai se aproximando da Marginal, vai juntando o fluxo de veículos das vias locais. Vai ficando intenso. Como vocês podem ver, já tá bem fechado, uma neblina muito forte e o fluxo de veículo muito alto. Todo cuidado é pouco. Esses pad break aí entra de qualquer forma na tua frente, não quer nem saber o que você tá carregando, se você é pesado, se não tá pesado. O cara tá aqui do teu lado, de repente ele joga na tua frente e se dane. Ó, tipo, ó, aí ó, não falei? Cara, vem pelo acostamento, se joga na frente, vai pelo acostamento. E assim vai, é São Paulo, né, cara? Cada um por si, Deus por todos. Olha lá, ó, e o cara quer ir pelo acostamento ainda. Está cheio. A imprudência é muito grande, viu? Não tem paciência. É São Paulo. Você bater num é facinho. Olha o tipo da criatura lá. E se acha motorista ainda. Ele quer porque quer ir pelo acostamento. Ó, o outro lá da frente fechando ele. Vê, né? Podia ter vindo normal aqui pela pista e ele pegava a via que ele queria, né? Mas é assim. Tem de tudo. Agora você imagina carregando aí 34 toneladas de vidro, praticamente solto em cima. E você não pode frear. Se você frear, você tomba a carga, bate no outro e pronto. Então você tem que ir dando distância. O cara vem, entra na tua frente, você se afasta. O cara vai jogando pra cima, você vai se afastando pra manter a segurança. Mas é incrível. O pessoal não respeita mesmo, entendeu? Não se importa quem tá levando, quem que tá levando. E isso aí. Só pra vocês terem uma noção. Mas isso aí não é nada. Já vi coisa bem pior aí. Tem gente aí que não tem um pingo de respeito no trânsito. Estamos aqui já próximo à ponte do Aricanduva. Esse trânsito aqui normalmente ele vai até a ponte de Taubaté ali. Depois é do Tatuapé. Depois ele melhora, viu? Isso aí, galera. Um abraço aí. Só pra vocês terem uma noçãozinha.